Olá, Simmers! Bem-vindos ao meu canal. Mais um vídeo sobre despedida de solteiro, mas desta vez é a despedida de solteiro do Matheus, não é? Ele merece. Então, aí ele conversamos e eu dei passe livre para ele. Eu disse que ele pode fazer o que ele quiser nesta despedida de solteiro, não é? Mas o combinado era ele me contar tudinho, não é? Para eu não ficar depois surpreendida, não é? Eu não quero surpresas no dia do casamento, então este foi o nosso combinado. Aí ele pegou o carro e foi direto para o aeroporto. Então vamos lá saber o que é que ele vai aprontar nesta despedida de solteiro. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal e dar aquele like, porque ajuda muito, sabe? É que dá tanto trabalho gravar vídeos, então quando vejo assim um like, eu fico assim com mais motivação de gravar outros vídeos. Continuando a falar sobre esta despedida, Matheus já chegou no aeroporto, encontrou-se com Isaac e já estão a fazer check-in. Os outros rapazes também já estão na área de espera. Vamos lá ver quem vai fazer parte desta viagem. A primeira coisa que o Matheus e a Isaac fizeram quando chegaram na sala de espera é procurar o bar. E já estão a beber, quer dizer que a festa deles começou logo aí. Ih, já está a ver que isso não vai dar nada certo. O meu amigo Samuel já estava aí a tomar café, só que acredito que pela influência do Matheus, ele decidiu beber whisky. O Adam tá aí, o Jake também e o Nuno também está aí. Acabaram de anunciar o voo que vai partir para Las Vegas e eles já estão embarcados. Então, na vez do Matheus embarcar, ele estava tendo alguns problemas com o policial da imigração. Acredito que era o passaporte dele. A caducidade estava muito perto e eles não queriam que ele viajasse. Mas ele explicou que era uma viagem de um dia apenas, era despedida de solteiro. Então, deixaram ele ir. Eu gostaria que não desse certo. Estava torcendo, não é, para algo dar errado, para ele não embarcar. Mas infelizmente ele embarcou, então a única coisa que eu devo desejar é boa viagem, amor.
Esta garota chama-se Ayana e ela trabalha no Spice Club. Ela também embarcou neste voo de Las Vegas. Ela se esqueceu de trancar a porta do WC e vejam o que aconteceu. O Samuel entrou e encontrou ela lá. Ela ficou totalmente sem jeito. Que encontro, né? Mas foi assim que eles se conheceram. Os rapazes chegaram em Las Vegas e ficaram hospedados aqui neste hotel de 5 estrelas. Espero que o Matheus não gastou assim tanto dinheiro para passar uma noite aqui. Eu depois vou verificar a nossa conta. Enquanto o Matheus estava fazendo check-in para eles no hotel, aí Samuel decidiu explorar esta parte do hotel e ele encontrou esta área cheia de mulheres. Meu Deus, eu acredito que ele nunca teve num lugar assim com tantas mulheres lindas, não é? Ele ficou totalmente alegre. Enquanto os rapazes estavam aí loucos vendo as meninas lá na piscina, Matheus decidiu subir para ver os quartos. Ele é tipo eu, sempre que vamos a um hotel, decidimos primeiro ver os quartos, não é? E ele adorou este quarto. É simples, mas muito elegante. Aí ele ligou para mim para me informar que já estão no hotel e que a viagem correu muito bem. Minutos depois, Samuel foi para o quarto do Matheus chamar ele para ir para a área da piscina. Ele quer que eles comecem com a festa logo, logo, não é? Porque tem muita mulherada linda aí. Samuel, Samuel, deixa o Matheus em paz. É tanta mulher linda que o hotel contratou para essa despedida de solteiro que. Eu espero que depois disso eles vão enjoar de mulheres, né? Principalmente o Matheus. O Adam já está aí se divertindo com a mulherada. Mas o Nuno está aí sentado, quietinho. Eu acredito que a Lala teve uma boa conversa com ele. O Jake também está aí se divertindo com a mulherada. A Yana também ficou hospedada neste hotel. Samuel reconheceu que era a garota lá do voo e ficou muito feliz de saber que ela também vai ficar hospedada neste hotel. É agora. Eu fiquei com inveja de saber que a festa deles foi o dia todo. Tipo, eles começaram cedo demais e não dormiram. Mas que tipo de hotel é esse que convida tantas mulheres só mesmo para ficarem aí lindas, a dançarem? A festejarem, tipo, elas não trabalham, tipo, só ficam mesmo aí, a vida delas é essa.
hora de jantar. O mínimo que essas moças podiam fazer é também ficarem lá distante deles e deixar eles em paz, não é? Mas não, elas estão aí a dançar. Eu acho que o plano dessas moças é conquistar o marido das outras. Só pode ser. Assim que a Ana chegou no hotel, a primeira coisa que ela fez é descansar para poder ter energia para aguentar a noite toda. Aparentemente, ela também foi contratada pelo hotel para trabalhar esta noite. Então, foi a amiga dela, Sophie, que arrumou este trabalho para ela. Como ela vive lá em Las Vegas, ela tem muitos desses eventos. E por isso é que ela convidou a amiga dela, Yana, para vir. Chegou a hora do private dancing e o Matheus está aí lá a ter com os rapazes. Eu acho que fizeram muito bem de organizar esse evento, porque quem sabe o Matheus depois disso vai enjoar de mulheres, não é? E eu serei a única mulher na vida dele. O verdadeiro motivo que eu dei o passe livre ao Matheus para fazer o que ele quisesse nessa despedida de solteiro é porque eu me senti culpada, não é? Para quem assistiu a minha despedida de solteira, o bailarino me beijou na boca. Então, aí eu decidi dar o passe livre ao Matheus para ficarmos, tipo, empate. Mas eu noto que até agora ele não beijou nenhuma garota na boca. Será que o Matheus é assim tão santo? Já o Samuel aí não perde tempo com a Yana. O Nuno e o Jake, que são casados, estão a tentar o máximo de ficar distante dessa tentação. Preferiram ficar aí ao lado do DJ a escutar a música. Eram 3 horas da manhã quando o Matheus decidiu ligar para mim para dizer que está com saudades minhas e que preferia dormir porque estava muito cansado. Eu confesso que eu fiquei muito feliz. Minutos depois, uma mulher bateu na porta dele. A mim, ele explicou que era engano e não conhecia a tal de mulher. Só que a Yana e Samuel passaram para lá para saber se ele estava bem e notaram que tinha uma mulher deitada na cama dele. Eu, neste momento, estou com pulga por detrás das orelhas, porque o Matheus a mim diz que não conhecia a mulher que bateu na porta dele, mas a Yana me contou que havia uma mulher na cama dele. Eu não sei o que acreditar neste momento. Já o Samuel e a Yana pareciam que estavam na lua de mel.
Amanheceu e a festa continuava. Essas garotas têm muita energia, meu Deus. Cada um decidiu tomar pequeno almoço em companhia de uma garota. Chegou a hora de fazer o check-out do hotel e se despedirem das garotas, porque afinal de contas eles têm vida e têm que regressar para as suas casas, não é? Preciso do vosso conselho. O que é que vocês acham? Será que eu devo perguntar ao Matheus sobre a garota que passou a noite na cama dele? Ou devo simplesmente me calar e fingir que não sei de nada até o casamento? O que vocês acham? Eu quero saber o vosso feedback. Comentam aí abaixo. O vídeo vai terminar agora. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau!